Nova cobrança de Zenon. Autorizado outra vez o camisa 10. Corte do zagueiro do Willio. Chegou, alfinete, marcou pênalti. Pênalti marcou o senhor Manuel Serapião Filho. O árbitro autoriza, Sócrates bateu e é o gol. O primeiro do Corinthians, Sócrates. Cobrando pênalti no Morumbi. Alfinete. Olha o Ataliba para complicar ali. Alfinete bateu no braço do ponteiro. O árbitro marcou, bola na mão. A bola bateu no braço de Carlos Alberto. Preparando o Duílio. Direto, bola desviada. Na sobra, o ponteiro Carlos Alberto e o desvio de Solito. Bola complicada, veio até com efeito, não, Gerson? Excelente a participação do Solito. O chute perfeito do ponteiro esquerdo do Fluminense. Ela veio realmente com efeito. Ele tocou com a ponta dos dedos, mandando a escanteio. O Elcinho. Bem, o Elcinho, a Mauri na área com o Mauro. Marcou pênalti de Mauro. O senhor Manuel Serapião Filho. Pode empatar o Flu, 1 a 0 para o Corinthians. 18 minutos do Morumbi. Bateu o delay, é o gol do Fluminense. Solito quase conseguiu defender. Empatada a partida no Morumbi. Delay, camisa 8, Corinthians 1, Fluminense 1. Resolveram o problema aí, Gerson? Já resolveu. Saiu um dirigente aí do Fluminense. Olha o Casagrande. Sócrates pode fazer o segundo. Rolou, foi a Taliba, cortou do Willio. Outra grande chance perdida pelo Corinthians. Paulinho. Rebote com o Biro. Zenon por lá. Levou bem, pênalti. Não há o que discutir. Pênalti. Tranquilamente a penalidade marcada pelo árbitro do quarto zagueiro, Heraldo. Pode ser o segundo do Corinthians. Sócrates batendo e um gol. Houve invasão de área ali. Cartão amarelo para Casagrande. Nova cobrança, né, Gerson? Exatamente, o Casagrande também não tem nada que reclamar, né? Olha lá, ele vai... Pode vai ganhar o vermelho já. Só ficou na ameaça do árbitro, hein? Atenção para a nova cobrança, Sócrates. 1 a 1, Corinthians e Fluminense. Autoriza Manuel Serapião Filho. Sócrates colocando o segundo do Corinthians do Morumbi. Sócrates cobrando outro pênalti. Camisa 8, faz Corinthians 2, Fluminense 1. Zezé Gomes. Delei. Aldo penetrando. A Mauri na tabela. Saiu Solito com antecipação do goleiro. Quando já penetrava o quarto zagueiro, Heraldo. A Mauri. Zezé Gomes. Aldo chegando. Delei, pode arriscar, bateu. Bola perigosa. Tiro de meta apenas, marcou o árbitro. Sócrates lá na ponta. Biro. Sócrates penetrou na área, já lançando. Olha o Ataliba, bateu, calçado pelo lateral, Aldo. Sócrates, alfinete vem pelo meio, olha que boa bola para ele. Pode devolver e o fez com muita categoria. Sócrates. Ataliba, de passagem contra Cândido. Ataliba nessa, levantou, Casagrande chegando, bateu, defendeu o Paulo Vitor. O Elcinho cruzando, Daniel Gonzalez. Bola levantada com perigo pelo jogador Flávio, número 16. Vai terminar o jogo no Morumbi. 2 para o Corinthians, 1 para o Fluminense. Corte de Duílio. Biro. Sócrates. Apita Manuel Serapião Filho. Árbitro baiano que dirigiu Corinthians 2, Fluminense 1 no Morumbi.